YouTube aí, seus preguiçosos, eles estão deslogados. Não, mas é porque tipo, nós temos que sair daqui pra eles ir pra lá, se pá, né? Será? Então a gente vai terminar a live quando for fazer a estreia. É pra isso. Galera, três. Tá ligado? Rapaziada, eu falei pra vocês que não ia demorar pra ter um lançamento. Dessa vez a gente veio com Dodge, Tetinho e eu, tá ligado? Ó, a galera do chat aqui já sai jogando vários 30 aqui, ó. Isso. Pô, tá ligado? O que tá acontecendo, cachorro? O bagulho lá atrás, bicho. Não tinha nenhuma visão sobre isso, tá ligado, mano? É uma foda ver você foi envolvido nisso. Mano, é. Eu posso falar ainda mais a fundo sobre essa questão aí, tá ligado? Porque eu sempre sonhei, mano, em trabalhar com artistas mais novos. Que também tivesse, tipo, a visão da parada. Que fosse agregar dentro da clínica, tá ligado? E, tipo, isso tá acontecendo. Fluindo forte com alto limite, tá ligado? Fazendo acontecer mesmo hoje em dia é a parada mais que foda. E esse daí, hein, todo mundo esperou, o bagulho, tipo assim, todo mundo que te prega no DM, tá ligado? Irmão, eu vi o teu, aquele teu vídeo lá, que é a live, tipo, mostrando essa prévia. Irmão, tinha 150 pessoas assistindo, hoje tem 36 mil pessoas. E o bagulho, tipo, no YouTube, aquele bagulho, tipo, prévia, bagulho. 30 milhão, tá ligado? Essa visualização e galera esperando ansiosamente. Eu vou chamar o Dodge de novo aqui. Olha lá, falta 2 minutos. Só 2 minutinhos. 2 minutinhos, mano. Olha lá, eu tenho 30 mil cabeças, marcou 30.